Olá, aqui é Fê Seymour e vou te guiar numa jornada de Ho'oponopono para limpar as memórias de dor que você compartilha com o seu trabalho. Vamos lá? Sente-se num lugar confortável, respire profundamente, feche os olhos, se entregue a este momento de limpeza profunda. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito pelas memórias de dor que compartilho com você. Te peço perdão por unir o seu caminho ao meu para a cura. Te agradeço por estar aqui para mim e te amo por ser quem você é. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Meu trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Queridas memórias, eu agradeço a oportunidade de libertar todas vocês e também a mim.